Segundo informações policiais, a Polícia Militar estava fazendo patrulhamento pela Avenida Independência, quando aqui próximo ao Cemitério da Saudade, ele se deparou com esse veículo, um Corsa, quatro portas, bordô, onde quatro pessoas saíram de dentro desse veículo tentando fugir da Polícia Militar. E as informações, a área isolada aqui, o bombeiro está ali logo à frente também, devido ao perigo. Nesse carro encontra-se bananas de dinamites. Provavelmente eles estariam aí tentando arrombar algum caixa eletrônico aqui próximo ao Cemitério da Saudade. A Polícia Militar avistou um carro na Avenida Independência e foi abordar o mesmo e encontrou algumas bananas e dinamites nesse automóvel. Estou aqui com a vítima que teve o carro dela roubado no fim de semana. Como que foi ali? A senhora reconheceu os marginais aqui na delegacia? Olha, bem, um deles sim, porque ele estava totalmente sem nada. O outro, ele estava com uma máscara de touca, não teve como eu falar se é ou não é, você entende? E foi isso, eles ligaram para mim, pediram que eu viesse, me abordaram no sábado à noite, puseram um revólver em mim, pediram a chave do carro, tive que entregar, aí montaram no carro e saíram, simplesmente saíram e foram embora. E a senhora já tinha perdido a esperança de encontrar o automóvel? Não, porque eu tenho muita fé em Deus. Não, porque assim, não sei de que jeito encontraria, né? Mas eu tinha esperança de encontrar ainda. E esse roubo foi no sábado, né? Sábado à noite? Isso, no sábado à noite. Era uns 10 para as 9 da noite, mais ou menos. A gente chegou na casa de um amigo, que a gente foi até lá procurar um celular que a gente tinha perdido. Aí a gente bateu na porta, a senhora abriu, e dois segundos que ela abriu a porta, eles chegaram e abordaram a gente em dois. E falaram que era um assalto, pôs o revólver, encostou o revólver em mim e pediu a chave do carro. Agora um alívio, né, ter encontrado o carro. Um alívio ter encontrado o carro, e um alívio também de eu estar viva, né? Porque a gente sabe que poderia ter acontecido, né? Quando eles abordaram a senhora, eram quantos? Dois. Simplesmente dois. Estavam a pé, chegaram e abordaram, puseram o revólver. Falaram simplesmente que não ia fazer nada, apenas queria o carro.